De polícia Ricardo Torres Schweire, delegado da 6ª Delegacia Regional de Polícia, recebeu uma festa surpresa em sua despedida da 6ª DRP. O delegado assume a Superintendência de Polícia Judiciária do Estado de Goiás. Autoridades e amigos realizaram uma festa surpresa em sua despedida. Motivo de orgulho, porque é um reconhecimento da cúpula da Polícia Civil de que no interior também tem bons delegados e fazem bons trabalhos, assim como o doutor Ricardo representou em Tumbiara. E ao tempo que também é uma oportunidade de reconhecer e levar a ele essa promoção meritória, porque desempenhou um bom trabalho aqui há mais de uma década e Tumbiara, se ela tem alguns dias de tranquilidade, é graças ao trabalho dos delegados capitaneado pelo doutor Ricardo. A festa aconteceu na sede da OAB em Itumbiara. No meu caso, eu estava no entorno de Brasília e já vi as prisões que o Dr. Ricardo Torres Schweire já realizava aqui no sul do estado. E foi um dos motivos principais de eu ter vindo para cá. Ele viu o meu trabalho no entorno, eu vim para cá. Hoje estou dando continuidade ao trabalho do Dr. Ricardo Torres Schweire. E graças a Deus e toda a equipe da Polícia Civil tem dado grandes êxitos na apreensão, e hoje ele continua chefe em Goiânia e fiscalizando e dando todo o apoio necessário para o Genac Tumbiara, que é uma porta de entrada no estado, aqui no sul do estado. Um feito que o doutor Ricardo conseguiu, que nunca houve na Polícia Civil, um delegado regional do interior assumir um cargo de chefia na Secretaria de Segurança Pública, no cargo de diretoria geral, e é um motivo de grande orgulho para nós aqui do sul do estado, que tendo o Ricardo Torres Schweire como SPJ, superintendente da Polícia Judiciária, vindo daqui do Itumbiara. Ricardo Torres Schweire é natural de Bandeirantes, no Paraná. É casado e pai de dois filhos. Possui graduação em Direito pela Universidade de Marília, curso de Altos Estudos em Segurança Pública, curso de Inteligência em Segurança Pública, curso de Entrevista e Interrogatório, FBI, delegado de Polícia Classe Especial. Atuou na Delegacia de Rialma, no 2º Distrito Policial de Itumbiara e no GENARC, também em Itumbiara, entre 2004 e 2013. Delegado da 6ª Delegacia Regional desde 2012. Atuou como professor convidado da Escola Superior da Polícia Civil nos cursos de repreensão a narcóticos entre 2010 a 2013, sendo o único delegado do interior do estado a se tornar superintendente de Polícia Judiciária, ao qual fala da satisfação desse novo desafio. Novo desafio, assumir essa semana a chefia da Superintendência da Polícia Judiciária. Uma função extremamente pesada, uma função de muita responsabilidade para com a população goiana. É a função da Polícia Civil que gerencia a instituição toda, o funcionamento, o organismo, a máquina da Polícia Civil. É a instituição que chefia todas as delegacias regionais do estado e também a capital, incluindo as especializadas. É uma função de muita responsabilidade e de muito relevo na nossa instituição. A gente é o primeiro delegado do interior que assume direto essa função sem passar antes pela capital. Muitos vão perguntar se não seria necessário que eu conhecesse a capital. No caso, não. Por quê? Apesar de eu efetivamente conhecer a capital, eu preciso conhecer o organismo Polícia Civil, o funcionamento da instituição como um todo. E isso eu conheço, mesmo não estando na capital. Então, eu me sinto preparado para essa função e vou desempenhá-la da melhor forma possível, unindo todos os esforços da instituição para atender a nossa população. População do sul goiano, há 12 anos eu desempenho a função de delegado de polícia no interior, sempre com muita vontade, com muita humildade, com muita boa vontade, e assim venho trabalhando. O senhor leva a cidade de Itumbiara e toda a região no coração? Levo a cidade no coração, eu tenho propriedade aqui, eu tenho familiares aqui. Itumbiara será uma constante na minha vida. Eu não sumi, eu não morri, eu continuo eventualmente por aqui. Parabéns pelo reconhecimento, doutor Ricardo, e sucesso nesse novo desafio.